Olha que tamanho de pé de burana. Mas rapaz, pé de pau bonito, viu? Foi o quê, meu? Marimbondo, tem aí a emburana, morreu, pô. Tem meio mundo aí, Zé, de casa de marimbondo caboclo. Eita, é mais marimbondo caboclo, viu? Vixe, Nossa Senhora. Deixa eu ver onde ele ferrou. Eita, moleque, já inchou. Praia. Ficou muito lindo. Maria, dói demais, né? Bora lá olhar onde é o caixote dele. Agora vou pegar com o sovaco também. Só de raiva. É onde ele? É um pé de burana ali, ó. Eita, é mesmo. Cachote de marimbondo caboclo monstro. Vixe, Nossa Senhora, você ia passando de baixo. Isso. A sorte só mordeu um, viu? Tá rependurado lá? Eita, pessoal, o Mel teve uma surpresa, tomou um susto muito grande aqui, um chapéu de marimbondo caboclo. Ferrou ele na bochecha, mas como ele estava desprotegido sem a roupa da apicultura, aí eu vesti a roupa aqui de apicultura e vou lá fazer umas imagens dele. Vou ver se ele é valente mesmo. No final do vídeo eu vou mandar um alô pra galera, para todos os inscritos. Você que está chegando agora, é novo no canal, não é inscrito, já se inscreva, deixe seu like, ó, pra tá dando aquela força. A gente não aconselha não, né, Zé? Aqui é o Zé e o Mel, viu? Lembrando a galera que eu não aconselho a galera fazer esse tipo de brincadeira aí na região de vocês. Porque esse marimbondo é brabo, a gente toma com a roupa, né? Pra fazer tem que estar equipado com uma roupa dessa, uma luva dessa aqui, ó, de couro. E esse marimbondo me mordeu, mano, não foi porque eu quis não. Eu ia passando debaixo sem ver, não foi? Foi. E ninguém? Época, galera, eu tomei 10 ferroadas desse marimbondo aí, quase que eu morro. Muitos anos atrás. É porque ele pega... É brabo demais, marimbondo vermelho, marimbondo caboclo. Pega de surpresa, né? É. Tá preparado já? Tô preparado. Quero tirar ele não, meu, com o sovaco não. É, o fedor de sovaco diz que ele amansa mais, hein? Tem coragem não? Bora lá, homem. Então deixa que eu vou, meu. Faz ela, Zé, mostrar. Esse aí faz mel, Zé? Faz não. É uma vespa. E ele come o quê? Marimbondo vermelho. Ele se alimenta de fro, meu, eu acho. De... Ó, galera. Marimbondo vermelho, viu? Quando ele ferrou. É, sai uma catinga de enxofre muito grande. Nunca vi um marimbondo desse tamanho. Ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tem muito. Aqui detrás também tem, ó. Tá cheio de cria, Mel, ele, Mel. Tá cheio de cria, viu? Vixe, Nossa Senhora. Oi. Não vem não, viu? Vem não, que tu te arrebenta todinho. Eu tô com a roupa agora. Tá brincando, hein?
Ele fura a roupa não aguenta o ferrão dele não, meu. Será que ele fura? Ele fura, meu. Olha, Ave Maria. Ih, aqui, ó. Olha. Tá vendo? Ai! Ai! Corre, porra! Ave Maria! É muito brabo, porra! Errou? Nossa senhora, que maribondo brabo, maribondo caboclo! É no emburano, né? Eita, meu! Corre! Eita, maribondo brabo, dá de gota serena, tá choco, pô! Não, opa, aí pegou outro surpresa ainda agora, Zé? Vixe Maria! Vai lá de novo! Não faça isso aí, viu, na sua região! Chance, filmou de pertinho, Zé? Era pra sair de baixo, hein? Ave Maria, meu! Aquele ferro morreu, pô, é muito brabo, né? É brabo demais, pô. E o ferrão dele, pessoal, eu tô com medo de... da roupa de apicultura não suportar, né, meu? Lá de novo. É, galera, eu vou voltar lá de novo. Ó. Eu não tenho coragem de assanhar ele não, meu. Ele não morde não, tem com a roupa. Tô doido não, é muito bravo, ximaria. Rapaz, é uma invenção, né? Eita, é a língua não? Tomei mais até ferroada, meu. Eita, rapaziada, vocês viram aí que maribondo caboclo brabo da gota serena. Esse daí é brabo, viu? A galera conhece, meu. Eu tenho certeza que o pessoal conhece essa espécie. É um caboclo, né? Agora eu quero aproveitar e mandar um alô pros amigos inscritos, né, meu? Nosso amigo é José Décio de Oliveira, tá lá na Bahia acompanhando o canal. Nosso amigo também, João Batista, em São Paulo, e sua esposa Joelma. O nosso amigo também, meu, é Ronaldo, tá lá em Solânia, né? Ronaldo e Joseano, né? Acompanhando o canal. Ó, galera. Bichona aqui, uma barriguda monstro. Essa daqui é grande, viu, meu? Também tem nosso amigo Gilberto, meu, de Pedreira, coladinho no sul de Minas. Ele tá lá no estado de São Paulo, na divisa entre Minas e São Paulo. Valeu, meu amigo. Aquele abraço, tamo junto. Também tem, meu, é nosso amigo Marinaldo, né? Marinaldo é eletricista de Campina Grande, na Paraíba também, acompanhando o canal. O nosso amigo também é Dinha Cabeleireira em Riachão do Bacamarte, meu. No canal. Pessoal do Rio de Janeiro, né? A turma boa lá no Rio de Janeiro e Saquarema. A galera lá na região dos lagos também, na Ilha do Governador, Lenildes, Ruelto Fernandes. A Mauri, também tem o Caio Mariano. Também, na, né, na Ilha do Governador, né? Nosso amigo também, Ricardo, tá lá em Barro, no Ceará. Tamo junto. Nosso amigo também, meu, é Duda Refrigeração, meu. Tá lá em Santo André, em São Paulo. Tá no ABC, né? Lá no ABC Paulista. Eita, terra boa, no São Paulo. Pessoal, nordestino lá trabalhando naquela pessoal lá de Cajá, né, Zé? A turma boa lá no Cajá também, no distrito do Cajá. A galera boa lá em Recife também acompanhando. Esse apicultor de Recife, né? A galera cuida das abelhas. A turma boa. E lembrando, né, Zé, que o maribondo tá lá no mesmo lugar. Aqui ele vai ficar morando no lugar dele. Ninguém vai tirar ele não, é um inseto muito peçonhento. É uma vespa, mas tem que preservar, né, Zé? É uma vespa muito perigosa, meu. É, não pode. Ele tá lá no mesmo lugar dele, na amburana, hein?
Sempre vai ter umas pessoas, meu, que nós não vai estar lembrando o nome, né? Porque é muita gente. É, o pessoal tem que dizer, né? Qual é a cidade que eles moram, né? Como é o nome deles aqui, como é comentar no vídeo, porque a gente vê aqui, né? É, a galera vai comentando aí, já tá ajudando nós aí a se lembrar, né, meu? É isso aí. Da grossura. Xii Maria, grossura de barriguda, né? Não conheço homem pra abarcar uma bicha dessa, viu? Isso é uma barcaça. Vixe Maria do céu, dá quantos quilos, é? Quantas mil toneladas? Aí, dá quantas mil toneladas, é uma árvore dessa? Mais de 100 toneladas. Uma árvore dessa aqui, mas é uma árvore centenária, com bilhões de anos, né? É muito antiga. Que nasceu. Verdinha, pessoal, ó. Continua, Zé, manda um alô aí pra galera lá do Pernambuco, Quinha Oficial. Quinha Oficial em Lagoa do Ouro, no Pernambuco. Os apicultores também, meu, lá, junto e misturado. É, a galera boa lá de Zé do Meu Amorim, Zé do Nordeste, né? Eita, dá um abraço também para toda a mulherada também que acompanha o canal, né? É, muita mulher também. Minha amiga Maria lá em São Paulo, é. Sueli. A turma boa, viu? As mulheres que cuidam daqui, que assistem o vídeo da gente. Vamos embora. Quem for chegando aí já vai se inscrevendo, né, Zé? Se inscrevendo, deixando like, compartilhando os vídeos aí, ó. Fica à vontade. Pode cuidado compartilhar com os vídeos aí, aqui, ó, fica à vontade, aqui, galera. Aqui tem muita cobra, cuidado. Vê só aqui, faxeira aqui, né, Zé? E o maribondo dá aquela amburana ali, né, Zé? Olha lá, ó. Emburana aqui tem, pessoal. A burleteira aqui, ó. As abelhas estão na flor também. É as árvores que tem aqui na caatinga. E aqui na frente a barriguda. Barulhão de abelha aqui voando. É isso aí, né, Zé? Mais um vídeo aqui que fizemos no Mar de Bondo Caboclo. Tá valendo, né? Brabo que nem a gota serena. Mordeu aqui no meu dedo, galera. Tá inchada. Mordeu quando? Mordeu por cima da roupa aqui, ó. Vixe, mordeu por cima da roupa. Ó, ferrou aqui. Mal da minha bochecha. Fiquei lindo. Filma aqui eu de novo. Tá aí, ó. Eita. Chegar em casa eu tô passando uma prumadazinha, meu.